Após 9 dias desaparecida, a jovem Bianca Lourenço foi finalmente encontrada, infelizmente, da pior maneira possível. Seu corpo estava dentro de um tonel que flutuava em um rio, desmembrado e em estado avançado de decomposição. Assim que soube da morte da filha, o pai já sabia o que havia acontecido. O que ele não imaginava era tudo o que a sua filha havia passado antes de morrer. Ela foi agredida e torturada após postar fotos apenas de biquíni em suas redes sociais. Mas antes de acompanhar esse caso, se você ainda não conhece o canal, meu nome é Bianca Marcheso e eu faço vídeos de casos criminais aqui para o YouTube voltados para o tema de feminicídio e violência contra a mulher em geral. Eu tenho mais de 140 vídeos inéditos aqui na plataforma. Então se inscreve aqui embaixo, porque toda terça e toda sexta saem vídeos novos às 8 horas. Também clica no botão do gostei aqui embaixo, porque me ajuda muito na divulgação, e me segue lá no meu Instagram, que eu vou deixar aparecendo aqui na tela. Lembrando que o intuito dos meus vídeos é conscientizar as pessoas sobre a violência contra a mulher e não deixar com que as vítimas de feminicídio sejam esquecidas. E se você tem algum caso que você queira que eu traga aqui no canal, comenta aqui embaixo para que eu possa trazer. E é isso, todos recados dados, bora pro vídeo. Bianca Lourenço tinha apenas 24 anos quando tudo aconteceu, em janeiro de 2021. Ela era moradora de uma comunidade na zona norte do Rio, intitulada Favela Kelsons, no bairro da Penha. Não temos muitas informações sobre a Bianca em si, mas sabemos que o seu pai era professor de artes marciais e descreveu a sua filha como um ser que emitia luz. Os dois eram muito próximos, não ficavam um dia sequer sem conversarem, mesmo que apenas por mensagens de texto. A Favela Kelsons, como era chamada, era dominada por traficantes, que, pelo que eu entendi, eram do Comando Vermelho, uma das maiores organizações criminosas do Rio de Janeiro e até do Brasil inteiro. A organização é conhecida pela brutalidade, principalmente quando envolve o Tribunal do Crime, que promove sessões de tortura antes da morte. As vítimas são submetidas a um veredito por integrantes da facção, que atuam como jurados, decidindo se a vida da vítima será ou não ceifada. Na Favela Kelsons, o chefe do tráfico era Dalton Luiz Vieira Santana, conhecido como DT. Ele é classificado como revelante e liderança da quadrilha, liderando um esquema em que a entrada do dinheiro oriundo do tráfico é camuflada por meio de contas de terceiros em quantias divididas, para não gerar suspeitas. DT possui 4 mandados de prisão por tráfico e tentativa de roubo, sendo 3 preventivas e 1 condenação. Essa condenação foi em junho de 2010, quando ele foi preso após participar de 2 roubos na Ilha do Governador. DT foi beneficiado com uma condicional em outubro de 2015 e deveria retornar até abril de 2016. Porém, Dalton nunca voltou ao presídio. Ele também é procurado por lavar R$ 76 milhões de reais e sequestro de bens. Um fato irônico sobre o homem é que em seu documento de identificação consta a inscrição filho de sargento, ou seja, o pai dele é policial militar. Mas por que estamos falando tanto dele? Em agosto de 2019, quando Bianca ainda morava na Favela Kelsons, ela acabou conhecendo o traficante e iniciou um relacionamento amoroso com ele. O que ela não contava é que o homem ficaria completamente obcecado por ela. No mundo do tráfico, é comum que os criminosos ostentem as mulheres que ficaram, não se preocupando muito em manter uma união estável. No caso de Dalton e Bianca, era diferente. Quanto mais o tempo passava, mas ele ficava obcecado por ela. Ele lhe comprava presentes, como roupas de marca e joias, e tinha muitos ciúmes da jovem.
Obviamente, o pai dela nunca aprovou o relacionamento. E em suas próprias palavras, ele disse: "Que pai quer que a sua filha se envolva com um traficante?" Todos os dias, ele dormia preocupado com a segurança da filha, ainda mais quando ela passou a morar com Dalton. O pai dava conselhos para ela, implorando para que a filha saísse daquela relação. Demorou praticamente um ano para que ela percebesse a obsessão do homem com ela. Dalton fazia jogos psicológicos, a fim de controlá-la cada vez mais. Porém, em um desses joguinhos, DT acabou se dando mal. Em agosto de 2020, o casal se separou a partir da iniciativa do próprio traficante, que, com o ego inflado, acreditava que a moça não aceitaria a separação, o que poderia render a ele mais controle sobre ela por fazer o favor de manter o relacionamento. Mas Dalton não contava que a Bianca já queria se livrar dele. Ela estava se sentindo muito perseguida. Depois do término, o pai da jovem tentou a todo momento tirá-la da comunidade, pois sabia que o DT não aceitaria o fim da relação. Com medo de perder a filha, o homem a mandou para o Espírito Santo. Porém, Dalton foi até a rodoviária e, de tanto procurar, acabou descobrindo em qual ônibus a jovem estava. Em outra vez, ele chegou a fechar uma rua inteira, revistando todos os carros, a fim de encontrar a ex-namorada. Então, depois de quase um ano do término, ela passou a morar na casa do pai, em outro bairro, na Baixada Fluminense. Mesmo com muito medo do namorado, a Bianca continuou fazendo planos para o futuro, pensando até em começar uma faculdade. Seu pai estava preparando uma kitnet no terreno de sua casa para a filha morar sozinha. Ele já havia comprado um ar-condicionado, cama, armários, e a Bianca estava muito ansiosa. A jovem mandou aos parentes mensagens de áudio planejando a reforma do quarto, dizendo que queria começar as obras o mais rápido possível. Nas suas redes sociais, ela postou uma mensagem dizendo que estava feliz a voltar a viver em paz. Não existe nada melhor do que acordar em paz, estar em paz, viver em paz. Não me preocupo mais com nada. Obrigada, meu Deus. A publicação deixou DT furioso. Porém, o que deixou ele mais furioso ainda foram as fotos que a Bianca postou. Na publicação, com a legenda "No seu lugar, eu com certeza também me odiaria", ela aparece de biquíni. Eu vou precisar borrar as imagens, senão o vídeo vai ser bloqueado pela plataforma. Mas voltando, tomado por ciúmes e sentimentos de posse em relação à jovem, o DT resolveu cometer um crime brutal. Enquanto ele planejava tudo, a Bianca foi convidada por umas amigas para passar o Réveillon em uma cidade da Baixada Fluminense. Seu pai ficou com muito medo e aconselhou a filha para não ir. Porém, ele não poderia impedir, pois ela já era maior de idade e tomava as próprias decisões. Ele se despediu e aquela foi a última vez em que viu Bianca ainda com vida. Para cometer o crime, Dalton contou com dois parceiros: Enzo da Cunha da Silva Costa, conhecido como Da Mãe KS, e Edgar Alves de Andrade, o Doca. O crime seria praticado juntamente com Enzo, que seria um homem de confiança do traficante. Já Edgar seria responsável por autorizar o crime e fornecer as informações para que os outros conseguissem realizá-lo. E foi assim que aconteceu. No dia 2 de janeiro de 2021, Bianca postou uma foto comemorando o Réveillon já na casa das amigas. Porém, na noite daquele dia, ela saiu de tal festa e foi para o Complexo da Penha com a turma dela. Dalton, então, soube que a jovem estava em um churrasco naquela área, dormindo na casa de uma amiga. Seu parceiro Enzo foi o primeiro a chegar no local. Por volta das 11h30 da manhã, a Bianca percebeu que a janela da residência se encontrava aberta. Ela se dirigiu até lá e avistou o rapaz, que falava em um tipo de radiotransmissor. A jovem percebeu que ele poderia estar se comunicando com Dalton. E por volta de 1 da tarde, ela escutou alguém batendo na porta com força.
O homem gritou: "Abra a porta ou eu vou arrombar." Era a voz do Dalton. A Bianca, com medo, abriu a porta e viu que o DT portava um fuzil e o Enzo portava uma pistola. Após encontrá-la, Dalton deu uma coronhada com a arma na boca da jovem, que ficou com um sangramento. Dalton então ordenou que a Bianca, que estava de biquíni, colocasse uma blusa, pois iria levá-la. A jovem disse que não queria ir e que não colocaria a blusa. DT então, com a ajuda do comparsa, pegou a jovem à força e eles a colocaram em um carro Hyundai HB20 de cor cinza. Depois disso, a garota não foi mais vista. O pai começou a ficar preocupado, pois a filha não deixava de mandar mensagens para ele nunca. O boletim de ocorrência, então, foi feito 3 dias depois, no dia 6 de janeiro. O pai afirmou que a jovem havia sido morta pelo ex-namorado. Mesmo sem encontrar o corpo, ele já sabia o que havia acontecido. Como as investigações demoravam muito, o homem resolveu fazer um apelo. Ele foi até a comunidade onde a filha foi vista pela última vez e pediu para falar com o traficante-chefe. Dalton não estava lá, então ele falou com o outro criminoso, o Doca. Pediu que o ajudasse como pudesse, e se ela tivesse realmente morrido, que devolvesse o corpo como estivesse, para pelo menos poder enterrar a sua filha. Porém, nenhum crime era cometido na comunidade sem a autorização do Doca. Como ele autorizou, não ajudou o pai de Bianca. Muitas pessoas faziam apelos nas redes sociais, porém, os traficantes enviavam mensagens ameaçando a todos que falassem sobre o caso. Eles proibiram falar da garota. O desespero da família acabou só 9 dias depois, quando tiveram a pior notícia. Um corpo foi encontrado na noite do dia 12 de janeiro. Agentes do 17º Batalhão, da Ilha do Governador, encontraram um corpo dividido em partes, boiando na Baía do Guanabara, nas proximidades da Ilha do Fundão, zona norte do Rio de Janeiro. O corpo de Bianca já estava em estado avançado de decomposição e só foi possível identificá-la devido a tatuagens em suas pernas e tronco. As impressões digitais batiam com as da jovem, então a família foi avisada para ir até o ML reconhecer o corpo. Ao receber a notícia de que aquele corpo poderia ser o da filha, o pai contou que passou mal. Ele, então, tomou um remédio que o dopou até o final da tarde do dia seguinte. Os primeiros laudos foram feitos e apontaram que a Bianca foi torturada e teve o rosto e os glúteos cortados antes de falecer, com diversos tiros dados pelo ex-namorado. Depois disso, o corpo foi repartido e abandonado dentro de um tonel. Os policiais ouviram todas as testemunhas e chegaram nos 3 suspeitos, Dalton, Enzo e Edgar. A prisão preventiva deles foi decretada no dia 26 de janeiro, por apresentarem risco à garantia da ordem pública. Os 3 iriam responder por feminicídio. Uma operação policial foi realizada nesse mesmo dia e terminou com 2 mortos e 4 presos. A ação ocorreu na favela Kelsons, porém, nenhum dos 3 suspeitos foi encontrado. O Disque Denúncia, na época, chegou a oferecer uma recompensa de R$ 2.000 por informações sobre o paradeiro dos envolvidos na morte de Bianca. Infelizmente, até hoje, em 2022, os 3 criminosos estão foragidos, mas estão com os mandados de prisão ainda abertos. O enterro de Bianca aconteceu no dia 12 de janeiro, porém, a família optou por não divulgar as informações do sepultamento por medo de retaliações dos criminosos. O pai da jovem não pôde comparecer ao velório, pois precisou deixar o Rio de Janeiro por conta de ameaças vindas dos traficantes. 3 meses depois, a ex-mulher de Dalton, na qual tinha um filho com ele, foi presa portando uma mochila com drogas e documentos do homem. Ela relatou que ele havia estado na casa dela uma semana antes e que possivelmente ele estaria escondido e com proteção dos chefes do tráfico.
A polícia até hoje não conseguiu localizá-lo. Desde o crime, a Secretaria de Políticas e Promoção da Mulher da cidade do Rio de Janeiro prestou apoio e auxílio psicológico à família de Bianca. Eles ressaltaram a importância de reforçar que este não é um caso isolado. O machismo mata todos os dias, independente da classe social e de território. O caso não houve tanta comoção pelo motivo de ela ter se envolvido com traficantes. Porém, alguns grupos ressaltam que esses movimentos não podem ser escolhidos dessa forma, pois as vidas das pessoas têm o mesmo valor. O caso repercutiu o mundo, sendo noticiado por muitos jornais estrangeiros como o The Sun, Daily Star e Latin Post. Infelizmente, esse caso se trata sim de um feminicídio, onde mais um homem se sentiu dono de uma mulher e não aceitou ser rejeitado. Independente das escolhas de Bianca, ela merece ser lembrada como uma vítima e não como alguém que trilhou a própria morte. Essas são as últimas notícias que temos do caso. Bianca Lourenço foi mais uma vítima de feminicídio que aconteceu aqui no Brasil. Bom, gente, esse foi o caso de hoje. Comenta aqui embaixo alguma mensagem de apoio para os parentes das vítimas que muitas vezes assistem aos meus vídeos. Curte, comenta e compartilha para apoiar o meu trabalho e me segue lá no meu Instagram que eu vou deixar aparecendo aqui na tela. Até o próximo vídeo. Beijos.